E Futebol Mobile. Muita gente pediu pra eu gravar porque falaram que depois da última atualização o jogo ficou muito bom. Então falando que é o melhor futebol mobile que temos no momento. Será que é verdade? Vou testar com vocês, faz muito tempo que eu não abro o eFootball Mobile, então vamos ver juntos aqui. Bom, de cara, né, tá rolando aquele evento maravilhoso dos jogadores especiais aqui, velho, do anime Blue Lock. E olha só, a gente tem um giro de graça. E olha só, manos, quem tem aqui? Temos Bruno Fernandes, temos aqui também o Garnacho, Rashford. Eu sei que eu tenho um Zag lá no eFootball do console. Mas vamos abrir aqui, já que é grátis, né, mano? De graça, a gente quer sempre. Já deixa o like e se inscreva no canal também. Se vocês querem alguns vídeos específicos de eFootball Mobile, comenta aí, beleza? Vamos aqui, então, pro nosso pack opening. O Rojlon. Será que é uma boa? Confesso pra vocês que tô gostando do gráfico, hein? Do eFootball Mobile. Tá bonito, cara. Tá bonito, hein? Faz muito tempo que eu não abro. Cartinha do Rojlon aqui, bem legal, né? Bom, inclusive, vamos dar uma olhadinha aqui no gráfico, se liga. Tá com, aqui, ó, os gráficos no alto. Vamos deixar aqui tudo o máximo possível. E também taxa de quadro 60 FPS pra gente ter a melhor experiência possível. Beleza, também dá pra deixar a narração em português, já vi aqui. Mas eu quero mostrar uma coisa pra vocês antes de a gente testar o game e ver como tá a gameplay. Meu plano de jogo tá assim. Cara, na moral, por que que tá assim, velho? Porque eu tenho que renovar o contrato da galerinha, né? E eu tenho um timaço aqui, né? Tem Neymar, tem Cristiano Ronaldo. Olha esse Messi aqui, velho. Sensacional, mano. Messizão brabo. Mbappé, Iniesta. Enfim, o time é muito bom, mas eu não tenho como renovar o contrato da galera. Se liga, se eu vim aqui em renovação pro contrato item, eu não tenho nenhum. Se eu vier em renovação de contrato aqui pelos pontos, eu só tenho 206 mil pontos. Inclusive, quero dicas. Qual é a melhor forma pra eu renovar o contrato dessa galera aqui? Pra eu renovar o mais rápido possível. Porque, mano, eu tenho um time muito bom e não vou poder usar os caras aqui. Beleza, então o que a gente vai fazer? Vou botar aqui escolha automática, tá? Por atributos, beleza. E aí o time vai ficar assim. Inclusive, o Rojlon já ganha ali a vaga de titular e foi pra 87. Na ponta esquerda, quem é esse cara aqui, manos? Ó, oh, bom demais, hein, velho? Bom demais essa cartinha do Under. Temos também aqui na ponta direita um Messi. Né, o Messi, acho que todo mundo ganhou esse Messi. Temos aqui o Fratese. Meio campo ofensivo que tá fraco, hein? Nossa senhora. Mas enfim, é o que temos pra hoje. O destaque aqui vai pra essa cartinha maravilhosa. Esse evento bem legal que a Konami fez em parceria aí com o Blue Lock. Inclusive, tá faltando jogador aqui no banco, mas acho que a gente não tem mais nenhum jogador disponível. Se ligue, cara. Bom, vamos lá. Vamos pra partida aqui. Deixa eu ver os eventos que tem disponíveis. Aqui, ó. O ideal é esse aqui do Blue Lock. Um deles, né? Eu tentei fazer isso no console, mas tava muito fácil. Deixa eu ver se dá pra mudar aqui. É bom, o problema aqui realmente é um nível, cara. Aqui, ó, só dá pra botar nível iniciante. Tudo bem que eu sou ruim demais, que eu não jogo. Seria até interessante, mas eu queria jogar com uma dificuldade um pouco acima. Bom, achei outro evento aqui, ó, que esse a gente consegue mudar. Então, tava outro iniciante, né? Acho que profissional vai ser tranquilo só pra eu sentir como tá o jogo. E agora a gente tem um problema, né? Pra eu avançar, pra eu continuar no jogo, eu tenho que ter 23 jogadores. E eu não tenho 23 jogadores. Porque o resto aqui, ó, esses outros jogadores que eu tenho pra colocar no banco, estão todos sem contratos. Eu vou ter que caçar mais um jogador aqui, pera lá. Bom, vamos aproveitar e vamos fazer um pack openingzinho então, bem pequenininho mesmo, cara. Só um jogador aqui, que a gente precisa de um jogador apenas pra gente conseguir testar o jogo. Bora lá. Será que consigo um cara bom? Esse evento que eu fui? Acho que não, né? Pelo visto. O Marcos não é tão ruim não, vai. Tem, obviamente, cartas melhores, mas tá ok. Bom, acabou que eu renovei o contrato com esse Messi aqui. Então, ele entra de titular e sai o outro Messi. E agora a gente vai conseguir finalmente testar o jogo. Bom, vamos lá, hein, rapaziada. A gente já sai tocando a bola aqui. O pessoal tem elogiado muito nos meus vídeos o eFootball Mobile, falando que tá muito bom. A gameplay está muito divertida. O gráfico eu tô achando bem legal já de cara. É engraçado que a gente não tem gráfico bom no eFootball do console, mas... Eita, saiu pegando ali todo mundo. Mas do mobile é muito bom, vai. Eita, driblou bem. Caramba. Boa, Roger. Fala dele. Pronto, dei até uma mudada na câmera, deixei mais próximo pra poder ver mais os detalhes mesmo. E vamos ver se eu consigo me adaptar aqui pra tentar fazer um golzinho, né, mano? Aí, ó. Em mim já é. Por enquanto, tô achando a gameplay boa. Ih, rapaz. Deve ter sido algum comando que eu fiz, né? É, ó, o Messi já recuperou. Passezinho bem. Ele tem um lançamento lá no Rojlon. Ele tentou, não deu. Tá, tô pegando os controles. Aqui faz a pressãozinha. Quase roubei uma bola. Eles vêm num passo frenético. Boa. Vai passar lá, ó. Boa bola. Chegou no Messi. Colocadinho. Ah, golaço!
Golaço do Messi. Esse Messi também é brabo, né? O Messi Legend, fala dele. E o Messi, inclusive, foi ali engraxar a chuteira do cara que deu assistência, né? Cara, graficamente tá bem legal o jogo. E gameplay realmente bem fluida, bem boa. Por enquanto, né? Nesse iniciozinho. Jogadores do Barça aí comemorando. Aí, ó. Como ele faz um bom passe. E aí, mano, ali é caixão pro Messi, né? É sacanagem que ele faz bem essa batida aí em curva. Bora, bora, bora. Foi lá na marcação. Cruzamento, tem que tirar daí. Passou por todo mundo. Chegou ali, ó, na velocidade, não deu. Boa. Vem lá, ó. O passinho de primeira tá saindo bem, hein? Aí, ó, jogadaça. Vai invadir a área. Vamos colocado, vamos colocado. Ai, na hora do chute eu vacilei. Quase recuperamos. Chegou aqui, o Roger recuperou. Quase de novo. Chegando na marcação aí, ó. Derrubei todo mundo. O juiz mandou seguir. Deu a vantagem. O cara deixou passar a bola. Se deixar de passar, tá meio estranho. Aí, boa. Procurou. Opa! De novo, é muito apelão, velho. É muito apelão, não tem jeito. Essa batida dele é monstro. E mais uma vez o Under passando ali, cara. Dessa vez ele meteu um 3 dedos, né? Animação muito legal na parte que ele faz os 3 dedos. Olha lá. Ele corta. É um tapa lindo, né? Tira ali do zagueiro que tava no meio da jogada. O Messi só domina e já tira do goleiro também. Mais um gol do Messi. E mais um passe do nosso Under. Olha lá, ó. Lá vai ele. Já dominou. Ia tentar um power shot. Cantinho. Tentar aqui, ó. Entrada. Chega batendo. Isolou, mas a jogada foi boa. Agora eu fico pensando, né? Será que a Konami vai trazer uma Master League, um rumo ao estrelato um dia pro eFootball Mobile? Porque o eFootball de console e PC a gente sabe que vai ter, tá demorando, mas Master League, né? O pessoal tá falando que vai rolar em algum momento. Agora, se eles, mano, botarem também no eFootball Mobile, tem tudo pra bombar ainda mais, né? Mano, pra dar uma estourada. Imagina uma possibilidade de botar mods. Vai ficar incrível. O pessoal vai, com certeza, fazer muita coisa da hora pro jogo. Então fica minha torcida pra que a Konami coloque, né? Master League e também o Rumo ao Estrelato, né? O Rumo ao Estrelato, eu não sei se eles confirmaram, acho que não, né? Mas a Master League, sim, pro eFootball. Agora, uma coisa que eu sinto falta, eu sempre falei pra vocês, né? Não é só no eFootball também. No UFC Mobile, a mesma coisa. É a falta do suporte nativo pra controle, né? Tem como você botar controle, que eu já vi o pessoal fazendo, mas não é uma forma nativa do jogo, né? A Konami não te dá essa opção. O pessoal usa apps terceiros pra fazer isso. Mas, se um dia eles fazerem isso realmente, botar, você liga o jogo aqui, você pode encaixar um controle e sair jogando, cara, vai explodir ainda mais, pode ter certeza. Eu não sei porque eles não fazem isso, né? Não sei se eles querem que a galera jogue com D. Não, tipo, não tem explicação, mano. Dá opção pra galera jogar, tá ligado? Dá o suporte nativo pro controle, que com certeza vai ser um upgrade absurdo pro jogo, né? Eu sei que muita gente curte jogar o eFootball, o UFC Mobile com dedo, não tem problema. Mas eu, por exemplo, mano, depois de um tempo, meio que cansa ficar jogando no touch, tá ligado? Um controle é muito mais confortável pra você jogar mais tempo. Então, seria bem legal se eles conseguissem botar também. Eu lembro que quando eles anunciaram o eFootball, ia ter suporte pra controle, mas até hoje, né? Aí nos comentários vocês falam, não, mas Lucas, tem suporte pra controle. aí eu vou estar perdido, mano. Mas nativo que eu saiba não tem, não. Cruzamento. Rojlund, pra fora! Bonito assim, hein? E agora eu vou fazer uma pergunta polêmica, hein? Qual vocês preferem, eFootball ou UFC Mobile? Eu acho que a gente tá bem servido com os dois jogos, tá? O UFC Mobile é muito bom também. Gameplay tá boa, gráfico bom. E o eFootball Mobile também. A gente tá aí com bons jogos de futebol mobile, na minha opinião. Talvez os modos de jogo, né, poderia ser um pouco mais interessante se eles trouxerem realmente modos offline. Mas não dá pra dizer que os jogos estão ruins, né? De gameplay e gráfico, eles estão legais, as duas franquias. Eu acho, tá, que me atrai mais no momento o UFC Mobile do que o eFootball. Mas tô jogando aqui o eFootball e tô gostando bastante. Aí. Bora, vambora. Queria fazer mais um golzinho, mano. A marcação dos caras tá em cima. Ó o Messi. Não, é o Fratese. Opa! Opa! Nossa senhora! Aqui, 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 ó. De novo colocada? Nossa senhora, se o Messi faz. Talvez o último minuto.
Bola na velocidade pro Messi. Foi bem ali a marcação. Final de jogo. Estamos vendo aí os jogadores saindo, tá? Foi o que falei pra vocês. O gráfico tá legal. Quando a gente vai perto dos jogadores, ó. O gráfico tá bem bonito, mano. Eu sinto que melhorou bastante desde a última vez que eu joguei. E a gameplay tá boa. Eu curti o eFootball Mobile. Vocês pediram pra jogar, joguei e gostei do que vi. Agora eu quero fazer uma pergunta pra vocês, hein? Vocês querem vídeos específicos do eFootball Mobile? Comenta aqui o que vocês querem ver aqui no canal, beleza? Que eu posso trazer pra vocês sem problema nenhum. Tamo junto e até mais.